Lançado em 1977, o único disco da banda Sex Pistols é até hoje um dos discos mais emblemáticos de todo o ano de 77 e de toda a história da música mundial. Mas acontece que o disco não era para ter toda essa conotação, né? Hoje ele seria conhecido como uma verdadeira fake news, né? Uma verdadeira trollada, porque foi um experimento do Malcolm McLaren que deu certo. A banda que surgiu lá em 75, 76, 77 lançou esse disco, acabou em 78, mas foi tão importante que acabou influenciando outra banda, essa aqui, ó. Mas a gente vai dar uma conferida em tudo isso e um pouquinho mais no vídeo de hoje. Vem comigo conferir. Então é o seguinte, cara, a banda começou em 1975, por aí, com o nome de The Strands. No começo, a banda era o Paul Cook na bateria, o Ollie Nightingale nas guitarras e o Steve Jones que cantava nessa época, ele não tocava nada. Esse pessoal aí, dessa banda Strands, né, eles estavam seguindo uma onda chamada pub rock que estava surgindo na Inglaterra naquele final dos anos 70, onde era sendo tocado um rock bem despretensioso, assim, né, porque já existiam muitas bandas muito famosas. E aí eles queriam fazer um rock assim, sem curtição mesmo, né? Então o The Strands era esse tipo de banda. E esse movimento todo aí, né, o pub rock, ficou marcado por um revival aí dos anos 50, né? Onde uma das principais lojas aí que existiam lá na Inglaterra, que vendiam roupas nesse revival todo aí, né, para esse público todo, chamava-se Too Fast to Live, Too Young to Die. A loja era do casal Malcolm McLaren e Vivienne Westwood. O Malcolm McLaren, ele tentou aí, na verdade não é que ele tentou, ele foi empresário de uma outra banda lá em Nova York, né, chamada New York Dolls, mas ele conseguiu afundar a carreira dos caras. Ele conseguiu estragar a carreira dos caras, cara. Os caras saíram de um movimento glam, né, que eles estavam, da sarjeta, e foram para uma coisa totalmente diferente, cara, mudou todo o estilo, assim, enfim, a banda acabou acabando, né? Em 75, o Malcolm McLaren retorna para a Inglaterra com essas ideias do punk que estava surgindo lá nos Estados Unidos. Como essas ideias que ele trazia de lá poderiam ser colocadas aqui na Inglaterra? Então eles voltaram, abriram essa loja. Aliás, eles não abriram a loja, eles mudaram o nome da loja To Live, To Young, To Die para Sex. E aí ali eles vendiam roupas de couro, roupas de borracha, aí, tudo inspirado numa coisa bem sadomasoquista, assim. E os looks eram desfilados em Nova York, aí, pelo Richard Hell, que foi um baixista da banda pré-television, né? Então ele desfilava dessa maneira aí e acabou criando um estilo único de ser e de se vestir. O empresário aí, o Malcolm McLaren, nessa época, ele ficou tão interessado na banda Strand que a banda tinha até chamado já um baixista, né, Glenn Matlock, que era nessa época o único cara que só tinha um conhecimento, o único cara que sabia tocar de verdade, o resto era só curtição mesmo. Os outros só tinham entusiasmo e muita atitude. Então, quando o Malcolm McLaren ele se tornou empresário da The Strand, né, que ele fez? A primeira medida que ele teve foi demitir aí o Ollie Nightingale, né, por achar que não combinava com o visual da banda. Passou o Steve Jones para a guitarra e dessa forma eles começaram a procurar um vocalista, né? Só que aí, cara, para você achar um vocalista naquela época, em 1975, todo mundo tava vivendo a época do Paz e Amor, do prog, do proto rock, né, cara? Então era todo mundo cabeludo. O que que eles estavam fazendo para encontrar? Quando eles encontravam um cara que tinha o cabelo curto, eles já paravam na rua e perguntavam: "Você sabe cantar? Vamos fazer um teste. Sabe cantar? Sabe fazer um teste?" Nessas idas e vindas, cara, o Steve Jones acabou cruzando com o John Lydon. John Lydon, que era filho dos irlandeses, e ele costumava usar nessa época aí uma camiseta do Pink Floyd, só que ele escreveu em cima assim: "I hate". Era um cara, um menino assim, um adolescente com muitas espinhas no rosto, aparência horrível, dentes horríveis, e tinha uma personalidade muito forte. E aí o Steve Jones acabou apelidando ele de Johnny Rotten. Convidado então para fazer esse teste, foi uma sessão karaokê aí, onde ele cantou I'm 18, do Alice Cooper. O Jones, o Cook e o McLaren começaram a rir muito, assim, porque ele era muito ruim, cara. Mas eles acabaram aceitando como parte da banda justamente por isso, por ele ser ruim mesmo, né? Ter essa atitude, talvez casasse com o que eles estavam procurando no momento, né? E aí, após alguns ensaios e ajustes e tal, eles acabaram abandonando o nome de Strand
e se tornaram então os Sex Pistols. Sex Pistols, uma das bandas mais importantes do punk rock mundial, cara. Esse grupo era para ser um grupo revolucionário. Ele focava, na verdade, em denunciar efeitos negativos do capitalismo na sociedade ocidental através de arte e performance. Mas apesar aí do destaque de protestos em Paris e tudo mais, né, que eles estavam levando com essa situação aí dos situacionistas nessa época aí, essa mensagem acabou nunca perpetrando assim, né, no, na sociedade britânica, né? O Steve Jones resumiu tudo isso numa entrevista na NME, onde ele falava o seguinte, ó: na realidade não temos interesse em música, nós gostamos de caos. E era isso o que o Sex Pistols era, cara. Era caótico, era uma banda caótica, uma banda que queria causar confusão. Então os músicos estavam colocando a boca no trombone nessa época aí, estavam dando o que falar sobre todos os males que essa sociedade inglesa, hein, britânica, né, estava vivenciando naquela altura, assim, e como essa juventude na época era meio que alienada, assim, pelas gerações anteriores, né? Então essa mensagem, ela não foi bem aceita por todo mundo, né, mas aos poucos, então, eles começaram a aparecer, outras pessoas que começaram a simpatizar com o punk foram gostando da banda. E aí, em 76, o Sex Pistols estreou ao vivo uma música nova chamada Anarchy in the UK. E nesse ano de 76, ainda após gravar 7 canções inéditas, numa sessão de demos, né? A banda se apresenta então no programa Tony Wilson, da Granada Television. Eles tocaram lá Anarchy in the UK e as pessoas que estavam na sala de controle ficaram horrorizadas, cara. Que barulho, como que vai cantar isso na TV, né? Em outubro de 76, eles acabam assinando um contrato de 2 anos com o EMI, que na época era a maior gravadora do mundo. E o single foi lançado então no dia 26 de novembro daquele ano. Em 1º de dezembro, o Sex Pistols foi convidado aí para substituir de última hora o Queen, né, no programa vespertino da Thames Television, que era apresentado pelo Bill Grundy, e os músicos apareceram acompanhados aí por seus fãs mais ardorosos, assim, né? Eles chamavam-se os Bromley Contingent. Alguns dos membros da banda, como não poderia deixar de ser, eles estavam bêbados. Incluindo o Steve Jones, cara, que começou a xingar o apresentador nessa época aí, após ele dar uma cantada ao vivo na Silks, que foi vocalista da Silks and the Banshees depois. Então, da noite pro dia, os Sex Pistols se tornaram capa em todos os tabloides, cara, em todos os jornais aí do Reino Unido. Isso foi uma propaganda muito positiva para eles, porque era tudo que eles queriam. Em 77, o contrato com a EMI foi revogado em janeiro desse ano, hein? E aí, em fevereiro, Glenn Matlock foi mandado embora pelo Malcolm McLaren. E aí, quem substituiu, cara, nada mais, nada menos que o melhor amigo de John Lydon, né? Chamado John Simon Rich, ou popularmente conhecido como Sid Vicious. E aí eles entraram no estúdio, então, em março de 77, para gravar o seu disco de estreia aí. Tentaram chamar o Glenn Matlock de novo, mas ele, na época, ele exigiu ser pago pelo tempo que ele estava no estúdio. E não deu certo. Quem gravou então o baixo foi o Steve Jones, né, que não sabia também muita coisa. O produtor Chris Thomas, inclusive, ele ficou tão impressionado com essa qualidade de sonora a ponto de usar todas as faixas de baixos nesse produto que a gente ouve hoje, né? E o resultado que você vê aqui nesse disco aqui, ó, é uma pancada sonora que agrada todo mundo, cara. É impressionante como o disco passou aí, já são 45 anos, né? E entra ano, sai ano, tem gente que acaba ainda conhecendo e descobrindo o Sex Pistols. E as gravações desse disco foram finalizadas em junho de 77. E antes dessas sessões aí, ainda geraram 2 canções, Bodies e Holidays in the Sun. E ainda, cara, nesse meio tempo, eles conseguiram fazer um dos maiores jogadas de marketing publicitário de todos os tempos. Acontece que nesse ano aí, nesse junho de 1977, estava completando 25 anos do reinado da Rainha Elizabeth II, né? E aí o que acontece? O Malcolm McLaren, cara, ele teve uma ideia de lançar God Save the Queen como um single antes da celebração do Jubileu de Prata. Até a semana das solenidades, o compacto já havia vendido 150 mil unidades,
Ele foi meio que podado, né? Porque o parlamento não curtiu muito isso. Mas então os números são maiores, só que a gente não sabe precisar quantas mil cópias reais foram vendidas naquele ano, porque em algum momento foi parado de contar, né? E como jogada promocional, cara, desse single, o que que o McLaren fez, cara? Ele alugou uma barca pra ficar passando com a banda, né, e tocando a música. Tocando a música extremamente crítica, é uma música que criticava a monarquia nessa época aí, né, cara? Família real, parlamento, todo mundo. Eles fizeram essa passagem desse barco antes do cortejo marítimo em frente ao parlamento, cara. Tocando em volume alto. Impressionante, cara. A sacada desse cara foi muito legal. E como eu disse, cara, God Save the Queen, ela teve uma época que ela ficou sem... Eles pararam de contar por conta disso, né? Então ele acabou ficando em segundo lugar atrás da música I Don't Wanna Talk About It, do Rod Stewart, né? Mas aí todo o estrago já tinha sido feito, né? Os Sex Pistols eram a banda mais popular do Reino Unido aí no ano 78, que acabou influenciando inclusive outra banda que no mesmo ano e nos mesmos meses estava gravando seu disco chamado News of the World, que é o Queen, cara. Então o Queen, ele já estava aí, tinha lançado já dois discos, dois primeiros discos, depois a Night at the Opera, Day at the Races. E o que acontece é que com esses dois sucessos, eles estavam tentando sair dessa zona de conforto, né? Que foi esses dois discos aí. Então, com News of the World, cara, eles começaram a pegar essa onda do punk, assim, tentar fazer uma produção diferente, um disco que soasse um pouco diferente, né? Acontece que o News of the World, cara, trouxe um Queen, assim, um pouco mais cru, né, do que o de costume. Que a gente vai, você consegue notar em algumas faixas aí. Uma delas é Short Heart Attack, foi composta em 74 pro disco do mesmo nome, mas não chegou a ser aproveitado. Também consegue ver em Sleeping on the Sidewalk. Não é que seja um disco, assim, a música seja punk, mas é atitude punk, porque pro Queen eles tinham muitas extravagâncias, muita megalomania. E essa música, Sleeping on the Sidewalk, ela foi gravada num take só, cara. Então o que você ouve no disco é a primeiro take, eles gravando de uma vez só, assim. Isso também é um reflexo dessa mentalidade punk adotada pelo grupo na ocasião, né? O resultado é que News of the World, cara, foi um sucesso imediato, né? Devido principalmente ao We Will Rock e ao We Are the Champions, que saíram já como singles iniciais, né? O timing, tudo isso também foi muito importante, né? Além de aproveitar essa ascensão do punk, o álbum recolocou a banda nos trilhos, principalmente rapidamente após a Day at the Races não ter agradado tanto. Esse trabalho aí alcançou o top 10 em 10 países, incluindo França e os Países Baixos. Nos Estados Unidos vendeu mais de 4 milhões de cópias, conseguindo o disco quádruplo de platina. Esse disco influenciou esse, são dois discos que completaram 45 anos, um disco atemporal, outro disco que é um espetáculo de tão bonito, que tem uma capa muito massa, né, cara? A minha edição é uma edição nacional. Tá? Não é edição importada nem nada, mas é edição dupla, né? Eu acho que todos os discos são com edição dupla, tá? Tem essa capa maravilhosa, cara, esse robô aqui atacando a galera, muito massa. O disco tá ali no meu aparelho de som, que tá aqui do lado, eu tava ouvindo ele um pouquinho antes de gravar. Cara, um disco espetacular, dois discos espetaculares. Agora, como é impressionante como esse disco aqui acabou influenciando não só esse, né, cara, mas uma série de outras bandas aí. O Sex Pistols acabou no comecinho de 78, né, 3 meses depois de ter lançado esse disco, acabou em definitivo. Tanto que depois o Johnny Rotten voltou a se chamar John Lydon e ele montou uma outra banda que é muito massa, P.I.L. Lançou vários discos, cara, muito legal, um dos marcos dos anos 80 aí. E essa banda ainda teve uma influência muito grande em outras bandas que surgiram depois, como The Clash, Buzzcocks, The Damned, com a banda Wire, o próprio Joy Division, né, cara, que manteve acesa aí a chama do espírito punk, né? E aí eles perceberam que, além de querer o caos, que é o que o punk aí pregava, né, a música também importava. E é a música que importa aqui no Minha Vida em Vinil. Se você gosta, cara, se você tá gostando, se você gostou desse episódio, já deixa seu like aqui embaixo, deixa seu comentário, comenta se você é fã de Sex Pistols, se você sabia que esse disco tinha influenciado o outro, se tem alguma outra curiosidade dos Pistols, do próprio Queen, que a gente não comentou aqui, deixa eu passar, tá? Pode comentar aqui embaixo que a gente vai continuar a conversa aí nos comentários, tá? E não aproveita também, cara, tá passando aqui agora um linkzinho para você se inscrever,
deixa seu like aí, ative as notificações. Afinal, música é o que nos move, é a nossa paixão. A gente ama música, a gente ama o que a gente faz. Espero que vocês tenham gostado do episódio de hoje. Fiz com muito carinho pra vocês. De coração, eu quero agradecer. E com certeza você já sabe, né? Já sabe. A gente vai se encontrar num próximo vídeo. Valeu!